game, you run, boy, run. There don't stop you, run, boy, run. This race is a prophecy, run, boy, run. Break out from society. Another day, hey, and you don't have to hide away, yeah. You'll be a mother boy, but for now it's time to run, it's time to run. Ho! Buy me a thorn before you buy me a rose. Covered in dirt before I'm covered in gold. Eu confesso-vos que eu à tarde ainda conseguia ver-vos debaixo destas maquilhagens. Harley Quinn e Joker, não é? Suicide Squad, Manuel. Olá, Joana e Guilherme. Boa Olá. Noite. Olá. Olha, vocês de facto têm uma noção muito engraçada de entretenimento. A vossa apresentação foi muito agradável, nem sempre perfeita, mas agradável. Portanto, tanto parabéns. Obrigada. Obrigada. Cuca, divertiste? O Manel dizia há pouco que nós precisamos de ser surpreendidos aqui. E eu hoje fui muito surpreendida com esta atuação, porque vocês trouxeram-nos mais. Quando apareceram, vinham os dois mais em meninos, agora de repente já trazem mais drama, mais teatro. Cresceram, vocês cresceram realmente. E o que fizeram, fizeram muito bem. Muitos parabéns. Obrigada. Obrigada. Quem é que teve... Oh, Guilherme, quem é que teve esta ideia? A nossa professora Luísa. A professora Luísa. E vocês sentiram-se confortáveis nesta ideia, Joana? Sim. É? Muito confortável. Foi muito divertido vestir este guarda-roupa também. Não, eles viveram intensamente a caracterização. O Guilherme, à tarde, apareceu-me com o cabelo meio verde e dizia-me, não, Silvia, calma, falta metade. Não era? Era. Era para rimar com os olhos verdes dele. Lindos, lindos. Eu estou totalmente de acordo com a Cuca. Isto foi surpreendente. Eu não estava nada à espera daquilo que vocês fizeram. Para mim foi uma enorme surpresa e muito agradável surpresa. Obrigada. Porque acho que vocês cresceram, evoluíram, arriscaram, estão ainda mais expressivos. A química que vocês têm a dançar juntos é indiscutível. Acho que estão de parabéns. Obrigada. Obrigada. Tochas. É assim que se fazem grandes amizades, não é? Diz? É assim que se fazem grandes amizades. Começar bem cedo a dançar e depois transformar-se numa amizade séria. Mas não é só começar bem cedo, é começar tão bem. Aí é que está, é incrível. Ele dentar, meu cara. Ele tão dentro. Pequeninos e têm tanto talento. Ainda por cima, eu sou fã de banda desenhada e cómics. Estava aqui, estava no meu mundo. Vocês surpreenderam. Ainda por cima, vocês têm uma alegria. Vocês estão a cantar a música. Isso é muito importante. Eu farto-me dizer isto. Está no palco com alegria, a alegria passa para nós. E vocês estavam com alegria, estavam a curtir. A sério, encheram o palco e são tão pequeninos. E depois, quando estão a atuar, são tão grandes. Acabou, voltaram a ser pequeninos. Olha para vocês.
Opa, incrível. Foi um começo, acho que neste momento está toda a gente no camarim a dizer ai, isto começou grande. Começou grande. Não, está toda a gente com medo do Joker. Deixa-me lá ver a tua mão, Guilherme. É verdade, porque nesta adorável criatura não se ia, não é, colocar um sorriso de Joker. Aí em casa, já sabe o que é que tem de fazer se acha que a Joana e o Guilherme deviam estar na final? 760-10-20-01 é o número de telefone que prolonga o caminho da Joana e do Guilherme nesta competição. Se acha que a final seria perfeita com este par irresistível, então 760-10-20-01 é o número a marcar. Missão cumprida? Sim. Absolutamente cumprida. Os pais estão ali super orgulhosos. Olha, vês? Pais, como é que foi? Foi muito bom, muito bom, muito bom. Joana e Guilherme, um beijinho muito grande. Tchau. Tchau.